E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus, hoje para mais um vídeo de regras. Tá chegando agora, muito bem-vindo, não deixa de se inscrever e deixar o like aí no nosso vídeo. E se já conhece o canal, muito obrigado por estar nos acompanhando aí. E não esquece de deixar o likezinho no vídeo também. Galera, hoje eu vou falar desse joguinho aqui, ó, da Bucaneiro Jogos, Comic Hunters, um jogo de tabuleiro sobre colecionar quadrinhos. É isso aí, a temática é o seguinte. Nós somos colecionadores de quadrinhos, onde nós vamos estar indo em loja, sebo, convenções, visitando sites de leilões online para comprar as melhores HQs da Marvel, para a gente ter aquela a nossa coleção, a coleção mais valiosa no fim do jogo. Ele é um jogo nacional, a Bucaneiros comprou, né, os direitos para ter essa questão da Marvel nos jogos. É um jogo do Robert Coelho, tá? Que eu joguei ele na forma no tabletop antes de ser lançado, e depois, quando saiu o jogo, fiquei muito na hype do jogo, gostei demais. Para mim, um dos melhores jogos nacionais do ano aí, tranquilamente. Ele é um jogo onde se dão três rodadas, vocês vão ver, em cada rodada a gente visita de quatro locais possíveis, e cada local é um minigame diferente, é uma mecânica diferente para conseguir ali as melhores HQs. Jogo super bem, a arte é muito legal, porque a arte das cartas é a arte original das HQs. Então tu fica olhando ali, daí tem o ano, aí tem as edições especiais, muito divertido. Mas vamos lá então, eu vou fazer nesse vídeo aí a primeira parte do vídeo para quem estiver olhando, quiser pular aí, dar marcadinho na barra, é setup de gameplay e regras para 2, 3, 4 jogadores, e no fim eu explico como é que funciona o modo solo. Ainda pretendo fazer uma partida do modo solo, que é bem difícil jogar contra os Jarvis desse jogo. Então vamos lá, vamos para as regras do Comic Hunters. Esse vídeo tem o apoio do Salão Nerd, a loja de Bagé que entrega seu presente em qualquer lugar. Muito bem, pessoal. Então, como eu falei, né, que no Comic Hunters nós vamos tentar fazer a maior pontuação possível através das nossas coleções de quadrinhos, né, de HQs da Marvel. Então, para começar o setup, vamos entender um pouquinho o jogo. O jogo, a gente vai ter esse itinerário que tu usa esse marcador, e o jogo se dá em três rodadas, onde primeiro nós vamos adquirir HQs em certos locais e organizar a coleção no final das três rodadas. Existem quatro locais que a gente pode visitar, que é a loja, o sebo, o site de leilão e a convenção. E em cada rodada a gente vai em três deles. Por exemplo, a loja a gente vai nos dois primeiros, o sebo a gente vai na primeira e terceira rodada. E o site de leilão a gente vai na segunda e na terceira. E a convenção ocorre nas três rodadas. Muito bem. Feito isso, a gente vai ter que organizar os decks. Existem quatro decks, um para cada lugar. O primeiro deck aqui, que é o deck 1, ele de valor 1, ele é da loja. O deck 2 é do sebo. O deck 3 é do site de leilão, onde a gente vai ter os mais raros, né? E esse aqui é o deck da convenção. Muito bem. Eu vou explicar aqui o setup para 2, 3 e 4 jogadores. Do modo solo, eu vou explicar mais ao fim do vídeo. Como é que funciona então o setup? Eu vou explicar aqui como é que a gente organiza esses decks primeiro. Bom, obviamente, tu vai separar todos os decks, todas as cartas de fundo 1, todas de fundo 2, fundo 3, para formar esse deck. O deck da convenção aqui, que é um detalhe. Seguinte, se vocês estiverem jogando em 4 jogadores, vocês vão usar todas as coleções. O jogo tem 8 coleções de 8 super-heróis diferentes. Se tu for fazer uma partida de um, dois ou três jogadores, tu vai ter que tirar duas coleções fora. Então, nesse caso, simulando para três jogadores aqui, ó, eu tirei fora a coleção do Hulk e do Capitão América. O que tu vai fazer? Tu vai tirar todas aquelas cartas que são exclusivamente desses dois personagens. Por exemplo, eu vou tirar todas as cartas que têm apenas o símbolo aqui, ó, do Capitão América, e todas que têm o símbolo do Hulk. Porém, tem cartas que tem símbolos de mais de um personagem. Por exemplo, essa aqui tem do Capitão América e do Pantera Negra. Essa eu vou deixar por causa do Pantera Negra. Já vou mostrar um pouquinho da carta. Então, a carta tem aqui o símbolo dos heróis que estão nessa história em quadrinho, e aqui tem o ano dela. Aqui também tem o símbolo de destaque, e aí existem os destaques que eu já vou falar aqui, né? Esse aqui, por exemplo, é um combate, e o preço de mercado dela, que no caso é um. E atrás também tem o preço dela. Então, essa carta fica aqui, a gente embaralha. Como é que a gente faz o deck da convenção? Porque no deck da convenção tu vai ter cartas dos três tipos. Seguinte, se tu tá jogando em três ou quatro jogadores, tu vai pegar 10 de cada. Tu vai pegar simplesmente 10 dessa, 10 dessa, 10 dessas, vai embaralhar e vai colocar aqui. Se você estiver jogando em um ou dois jogadores, tu vai pegar 10 do 2, 10 do 3 e apenas 6 do primeiro deck.
A diferença dos decks, tá, pessoal, é o preço das revistas tem a ver com a época dele, né? O deck 1 é chamado Deccani da época contemporânea, que são as revistas a partir de 2000, né? O deck 2 aqui é seria a época moderna, que daí é dos anos 80 e anos 90, e aqui o deck 13 da era clássica, que são as mais raras, né? Que elas vão ser o quê? São de anos 60 e anos 70. E cada deck, como eu falei, esse é o deck da loja, esse é o deck do sebo, e esse deck aqui é o deck do leilão, sai de leilão, a gente vai achar as mais raras. E na convenção tu vai encontrar um pouco de cada, né? Como vocês podem ver. Preparamos os decks, agora é a hora de a gente sortear aqui quem são as coleções mais valiosas. Bom, no jogo, né, vem ali, como eu falei, 8 desses marcadores, eu tirei fora o Capitão América e o Hulk, e tu vai sortear. Aqui eu já sorteei, saiu quem? Doutor Estranho na primeira linha, tu vai botar 2 na segunda, que saiu no caso o Pantera e a Viúva Negra, e o Homem-Aranha, o Thor e o Homem de Ferro ficaram aqui embaixo. Se tu já jogando com 4 jogadores, tu vai ter mais 2 marcadores, tu vai ter sorteando 3 na segunda e 4 na terceira. Essa é a diferença, apenas, né, quando tu estiver jogando com 4 jogadores, tu vai ter todos os marcadores, tu vai ter todas as cartas também. Bom, aqui nós temos a trilha do acervo, que é o valor que vale a tua coleção que tu vai usar no leilão. Então todo mundo bota aqui seu marcador no 15, todo mundo começa no 15. E aí por último nós vamos para os destaques. Os destaques, na verdade eu deixei esse aqui, é o seguinte. Existem vários tipos de destaque aqui no jogo, são 5 na verdade, são esses 5 aqui. Tá? Que é a primeira aparição, uma revista número 1, um combate, uma edição especial e um novo visual de algum dos heróis na revista. No tabuleiro vem marcado já esses dois aqui, que é o número 1 e primeira aparição. Ele recomenda que nas primeiras partidas tu use esses dois e daí tu vai tirar esses dois daqui, né? E vai sortear também um para botar como terceiro marcador. Depois, mais para frente, se tu quiser usar os marcadores para mudar todos os destaques, tu pode sortear os 5 aleatoriamente e botar aqui, e cada jogador bota um dos seus marcadores aqui no início da trilha. E é prontinho isso aí, pessoal. Isso aqui depois eu vou explicar no final, que é a pontuação, e aqui é sempre para lembrar. Esse é o setup do jogo. Nós estamos prontinhos para começar, cada jogador começa com nada. Então agora eu vou fazer o seguinte, eu vou explicar cada um dos lugares. Eu vou explicar a loja, depois o sebo, depois o site de leilão e depois a convenção, como é que funciona cada um. E aí eu explico depois como é que funciona a organização da coleção e a pontuação final. Então vamos lá, vamos primeiro então para a loja. Pessoal, também é importante escolher o primeiro jogador, tá? Então o primeiro jogador vai ser escolhido, o manual diz aquele que comprou o último a comprar um HQ da Marvel, e tu vai entregar esse token de primeiro jogador a ele. Detalhe, como é que funciona o primeiro jogador? Já vou explicar ele como é que funciona a mecânica dele durante o jogo. O primeiro jogador vai ser na loja. Ao final da loja, o token de primeiro jogador não é repassado, continua com aquele jogador. Então vai acontecer isso na primeira e na segunda rodada. Mas ao final do sebo, da convenção e do site do leilão, o que vai acontecer? O jogador que é o primeiro jogador, ele vai escolher quem vai ser o próximo primeiro jogador. Então ele vai fazer isso, ele vai passar para o outro. Isso numa partida de 3 ou 4. Numa partida em 2 jogadores, tem uma tabelinha no manual que vai dizendo quem é o jogador A, que é o primeiro jogador, e quando é que é o A e quando é que é o B que começa, e também tem um critério lá no final, na última convenção, quem é que começa. Então, esse aqui é o primeiro jogador, que também é bem importante. Então vamos ver aqui como é que funciona a loja. Muito bem, pessoal. A loja é o seguinte. A gente vai pegar aqui o deckzinho da loja e a gente vai distribuir 4 cartas para cada jogador. Aqui eu estou simulando, né, uma partidinha com 3. Então aqui, 4 cartas. O jogador vai fazer o quê? Ele vai olhar as cartas, vai escolher uma para ele ficar. Esse jogador vai olhar, vamos dizer, ele vai ficar com essa Viúva Negra, vai botar na sua frente. E vai passar para o jogador à esquerda. Então todos os jogadores vão fazer isso. Vão escolher uma, bota na sua frente. É um draft, né? Escolhe na sua frente e passa as outras para o jogador à esquerda. Isso na primeira rodada. Vai repetir isso até quando? Até ficar com uma carta só na tua mão e tu tem que baixar. Então os jogadores vão terminar essa rodada aí com 4 cartas na mão. Cuidado sempre a deixá-las viradas para baixo para não confundir com as tuas coleções já baixadas que tu vai ter a partir da segunda rodada. Na segunda rodada, uma coisa importante. Vai passar para a direita as cartas, tá? Então na primeira para a esquerda, na segunda para a direita. Para 2 jogadores, o que que acontece? Muda um pouquinho. Cada um vai receber 7 cartas e tu vai fazer o seguinte. Tu vai comprar uma e outra tu vai escolher para descartar. E aí tu vai fazendo isso até acabarem as cartas, tu ficar só com uma carta na mão também, tá? Então essa é a diferença para 2 jogadores. Essa é a loja, bem simples.
Agora vamos ali ver então como é que funciona o sebo. Pessoal, o sebo funciona o seguinte: nós vamos pegar o baralho 2, né? O sebo aqui na primeira rodada, né? A segunda coisa que acontece. A gente vai estar fazendo o quê? A gente vai abrir um número de linhas igual ao número de jogadores. Então, se a gente está jogando em 3, a gente vai pegar aqui e vai abrir 3 cartas. Isso para 3 ou 4 jogadores, tá? Então, se fosse 4 jogadores, a gente abriria mais uma. E aí, na sua vez, o jogador tem duas opções de jogada. Ou ele compra uma carta para encaixar nessas linhas, ou ele compra uma das linhas e aí acabou a participação dele e o jogo continua até todo mundo ter comprado uma linha. Então, o jogador vai comprar, vai escolher um lugar para colocar essa carta e vai colocar em qualquer uma das 3. O máximo de cartas que pode ter numa linha é 4. Então, o próximo jogador vai fazer aqui, ah, fiz isso aqui, vai o outro jogador, coloca esse daqui. Aí o jogador, ele pode, ao invés de comprar uma carta, ele pode comprar uma linha. A linha não precisa nem estar completa. Então, um jogador, por exemplo, ah, gostei dessa linha aqui, pra mim tá bom. Ele recolhe e bota pra mão dele. E os outros jogadores continuam. Quando acontecer de ficar apenas um jogador, por exemplo, vamos dizer que o outro jogador comprou essa linha aqui, o outro jogador pode ir comprando até completar a linha, né? E fica com todas as cartas. Então, essa rodada vai acabar quando todo mundo tiver comprado uma linha. E lembrando, ou tu bota a carta ou compra a linha. Comprou a linha, tá fora da rodada. Para dois jogadores, funciona muito parecido. Mas para dois jogadores, tu vai abrir 3 linhas. Só que é o seguinte, o limite de cartas na linha é um pouco diferente. Essa primeira pode ter 4 cartas. Essa primeira pode ter 3 cartas. E essa aqui pode ter só 2 cartas. E aí tu vai fazendo a mesma coisa, colocando no momento que os dois jogadores compraram, as cartas que sobraram são descartadas pro deck aqui de evento, certo? Então esse aí é o sebo, pessoal, para 3, 4 e 2 jogadores. Agora vamos dar uma olhada como é que funciona o leilão, então. O leilão, nós vamos pegar as cartas aqui, então, do baralho 3, né? Que é o baralho da época clássica. E nós vamos abrir linhas de acordo com a quantidade de jogadores. Então, em 3 ou 4 jogadores, né, a gente vai abrir 3 ou 4 linhas, onde a primeira vai ter 5 cartas, a segunda vai ter 4, se forem 4 jogadores, a terceira também, e a última vai ter 3 cartas. Então, a gente abriria dessa forma aqui. 1, 2, 3, 4, 5 cartas nessa primeira. Como a gente está simulando para 3 aqui, eu vou abrir 4 aqui. Se eu tivesse em 4 jogadores, essa última linha aqui, essa próxima linha seria 4 e eu teria mais uma linha com 3. Como eu estou em 3, é isso aí. Então, primeira 5, intermediárias 4 e a última 3. E aí se começa o leilão pelo primeiro jogador, lembrando a ordem de primeiro jogador, né? Quando troca de no sebo, na convenção e no site de leilão, sempre o jogador ao final escolhe quem é o próximo primeiro jogador. Então, o que a gente vai fazer aqui? O primeiro jogador vai escolher uma desses lotes para dar um lance. Então ele vai escolher, ah, eu quero esse primeiro lote, eu vou dar um lance 3, por exemplo. O próximo jogador à esquerda, o que ele pode fazer? Ou ele passa, e aí ele não participa desse leilão, ou ele aumenta o lance. Ah, 3, eu vou dar 4. E assim vai. Até que alguém vença o lance, ou seja, alguém deu vença o lote, né? Alguém deu um lance e todo mundo passou. Esse jogador simplesmente vai pegar o quê? Vai pagar o que ele pagou pelo lote. Vamos dizer que foi 6 o maior lance. Então ele vai aqui botar em 9 e vai recolher essas cartas para ele. Se o jogador que venceu foi o jogador que começou o leilão, então o próximo jogador à esquerda faz o próximo lance, né? Começa o próximo leilão. Se quem venceu foi outro jogador, então esse mesmo jogador vai começar o leilão novamente. Detalhe, tu nunca pode ter menos de 0, então, por exemplo, se um jogador tem lá 4, o maior lance que ele vai poder dar é 4. Não tem isso. Não tem como dar mais que 4 jogadores. Se alguém der mais 4, ele cai fora desse leilão. O que que acontece? Vamos dizer que o outro jogador aqui, né, então, e tu só pode comprar um lote, então no momento que os 3 jogadores compraram o lote, acaba essa fase. O último jogador vai fazer o quê? Ele vai olhar isso aqui e ele vai poder fazer o seguinte, ele vai poder pagar esse lote a quantidade de cartas que tem. Então, se ele tiver 4, ele paga 4 e compra essas 4 cartas para ele pelo lance mínimo, que é a quantidade de cartas. Se ele não tiver a quantidade, acontecer disso, de último jogador não tiver a quantidade para pagar, vamos dizer que ele só tinha 3, bom, ele vai pagar 3 e ele vai pegar 3 cartas e vai descartar. A carta que sobrar vai para o baralho aqui de convenção. Então esse aí é o leilão para 3 e 4 jogadores. Para 2 jogadores a gente forma 2 lotes, um com 4 cartas
e um com três cartas. E é isso. E as regras são as mesmas, né? Vai fazer o leilão ali e pronto, né? E aí o segundo jogador vai possivelmente vai pagar o lote pela quantidade mínima de cartas. Certo, pessoal? Então tá aí. Esse aí é o leilão. Então agora a gente vai ali pra convenção, que é a última parte aí, né? Dessa parte de garimpar tesouros. Muito bem, pessoal. Então, como é que funciona a convenção? Nós vamos pegar o deck de convenção. Lembrando que no deck de convenção a gente encontra cartas das três eras, certo? Nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos fazer esse grid 5x5. Isso aqui numa partida de 3 ou 4 jogadores. E vamos deixar apenas o espaço do meio aqui livre. O que tu vai fazer na tua vez? Primeiro tu pode mover uma carta em espaços livres. Óbvio, no início não vai ter muito. Depois tu vai escolher uma linha, uma coluna. E vai dizer um personagem que esteja naquela linha e coluna. E recolher todas as cartas dele que ali estão. Por exemplo, vamos dizer que o jogador quer, ele está precisando de cartas do Homem-Aranha. Então ele vai dizer o seguinte, olha essa coluna aqui. Ah, essa coluna aqui eu vou dizer Homem-Aranha. Lembrando que antes disso ele poderia mexer uma carta, né? Ele poderia, por exemplo, sei lá, se ele quisesse botar essa pra cá, não sei, por algum motivo. Então, ou ele poderia dizer essa linha aqui também, Homem-Aranha, e pegar essa linha aqui. Então, vamos dizer que ele pegou essa coluna e vai recolher os três Homens-Aranhas aqui. E aí passa o outro jogador. E ele vai fazer a mesma coisa. O movimento da carta, pessoal, ele pode ser por qualquer espaço que esteja livre. Ó. Por exemplo, ele pode mover elas ortogonalmente livremente, ele pode fazer isso. Obviamente, ele não pode pular uma carta ou outra. Mas se ele tiver aqui, ele pode fazer isso. Ó. Por exemplo, e o outro jogador pode também querer dizer, ó, Homem-Aranha aqui e pegar essas três cartas. Isso vai no sentido horário, certo? Até o quê? Até o último jogador. Aí o último jogador vai jogar de novo e vai voltar pro primeiro jogador. Ou seja, o primeiro jogador é o primeiro e o último a jogar. No momento que todo mundo fez isso duas vezes, acabou. Se sobrar a carta, elas voltam todas para deck da convenção e é reembaralhado. Qual é a diferença disso para dois jogadores? A diferença para dois jogadores está apenas na montagem. Nós vamos montar ele da seguinte forma, não vão ter essas quatro cartas aqui, ó. Não vai ter essa, não vai ter essa aqui e não vai ter essas duas aqui, deixando um pouquinho mais aberto, tá? E aí tá pronto, essa é a convenção, o último dos quatro locais. Agora eu vou explicar para vocês como é que funciona organizar a coleção e depois a pontuação final. Como é que funciona a fase de organizar a coleção? Nós vamos ter aqui uma certa quantidade de cartas, né, na nossa mão e nós vamos ter que escolher cartas para baixar. Detalhe, para iniciar uma coleção, tu tem que sempre, no mínimo, baixar duas cartas. Então vamos dizer que esse jogador ele quer baixar esses dois Panteras Negras aqui, né, e ele quer baixar essas três Viúvas Negras. Vamos ver se ele pode. O que acontece? Tu tem que ver o valor, quanto é que custa isso. Por exemplo, esses Panteras vão custar 3 mais 1, 4. Aqui vai custar mais 2, 6, 8, 9 no total. O jogador vai olhar a mão dele e vai ver se ele consegue formar 9 aqui, né? Provavelmente ele consegue, vamos ver aqui. Olha, tem 3, 6, bom, se ele tem 9. Ele pode simplesmente fazer o quê? Ele vai descartar essas cartas, em que a soma é 9. Essas cartas vão para o deck de convenção. E nessa fase, tu pode ainda ficar até com duas cartas na mão. Se tu sobrar com mais de duas cartas na mão, tu tem que descartar para ficar com duas. Outra coisa importante. Se tu pagar mais, se tu não conseguir fechar o valor exato, não tem troco, tá? Qualquer excedente é desperdiçado. Outra coisa importante é que aqui tu pode remanejar. Daqui a pouco tu tem uma carta que ela entra em duas coleções, né? Aquelas que aparecem mais de um ícone. E aí tu pode remanejar para... Vai fazer valer mais ponto para ti. E aí nós vamos atualizar aqui os trilhos de destaque. O que acontece? Tu vai olhar as cartas. Por exemplo, esse destaque tá em jogo? Sim, está. Então, três. Então, esse jogador aqui, vamos dizer que esse aqui... É o jogador laranja, ele vai andar o quê? Ele vai andar 3 aqui na trilha de primeira aparição. Essa aqui também tá, então laranja, ó. Só que essa daqui tem valor 1, então ele vai andar 1 nesse aqui. Olha aqui, ó, ele somou 3 aqui, né? Então, mas essa não tá em jogo, então ele não vai andar. E aqui ele andou mais 2, então ele anda mais 2 nessa daqui. E cada jogador fazer isso. Essa parte pode ser feita simultaneamente, todo mundo fazendo ao mesmo tempo, certo? Então essa aí é a fase de organização da coleção, pessoal. Muito bem, pessoal. Depois de percorrida todas as etapas que a gente vai marcar aqui, organizou-se a última vez a coleção, nós vamos para a pontuação. A pontuação, existe esse bloquinho de pontuação que ajuda bastante. Nós vamos pontuar cada um dos itens, que é
tamanho da coleção, variedade na coleção, o acervo, o primeiro, segundo e terceiro destaque. Tamanho da coleção, a gente vai usar essa tabela aqui, a gente vai olhar coleção por coleção. Detalhe, sempre para pontuar, a coleção tem que ter no mínimo 3. Por exemplo, esse aqui, que é esse o Pantera Negra, desse jogador, não vai pontuar. Por quê? Porque tem só 2. Então, não pontua nem aqui, nem nas variedades de coleção. Então, por exemplo, ele tem 3 Doutor Estranho, 6 pontos. Esse aqui, ele tem 6 Viúvas Negras, 6 Viúvas Negras, mais 10 pontos. E aqui, mais 3 Homens de Ferro, que dariam mais 4 pontos. Isso é uma pontuação baixa, na verdade. Depois a gente vai para a variedade de coleção. A gente vê quantas coleções vocês têm, né, com no mínimo 3. Então ele tem 3 coleções, com o número 3, daria 5 pontos. Isso aqui pode ir até 40 pontos. Vai se somar também quanto é que sobrou no acervo. Então o amarelo seria 8, o verde 7 e o laranja ali 4 pontos. Vai anotando tudo aqui na fichinha e vai somando. E os destaques, a pontuação, depende da quantidade de jogadores. Que está aqui, ó. Se tiver 4 jogadores, o primeiro é 15, o segundo é 12, o terceiro é 8 e o quarto é 3. Se der empate, tu soma as duas pontuações de jogadores empatados e divide por 2, arredondando para baixo. Nesse caso aqui que nós lançamos em 3, ó, esse cara ganha 15 aqui, esse aqui 12 e esse aqui 3. Agora esse ganha 15, 12 e 3, 15, 12 e 3. Como eu falei, se tiver algum empate, né, por exemplo, empataram em segundo, então 12 mais 3 dá 15, 15 por 2 seria 7,5, cada um ganha 7 pontos. E aí, soma essas pontuações, aquele que tiver mais pontos no final é o vencedor. Se der empate, o vencedor é aquele que mais fez pontos aqui nos destaques. Se ainda tiver empate, é aquele que tiver o maior acervo. E se ainda tiver empate, bom, aí empatou, divide a vitória. Então tá aí, essas são as regras, né, do Comic Hunters para 2, 3 e 4 jogadores. Agora eu vou explicar o que muda no modo solo. Pessoal, o setup é exatamente o mesmo para 2 jogadores, onde uma cor vai ser a tua e a outra vai ser do Jarvis. Tu vai jogar contra o Jarvis nisso aqui. Então tu vai arrumar o baralho da convenção daquele jeito, 6, 10 e 10. Tu vai colocar 2 marcadores, tu vai sortear aqui a quantidade, tu vai botar esse cara lá no início e assim vai. Aqui sempre tu é o primeiro que joga, não muda isso. Então vamos ver agora como é que funciona cada um dos lugares que a gente vai visitar. Vamos lá então. A loja, pessoal. A loja, a gente vai pegar o baralho da loja e a gente vai comprar 3 cartas. Dessas 3 cartas, tu vai abrir, tá? E vai escolher 2 para ti. Vamos dizer que esse jogador escolhe essas duas aqui, essas duas para ele, e essa outra vai pro Jarvis. O Jarvis pode começar a coleção com uma carta, então imediatamente tu vai deixar um espaço para as coleções do Jarvis. Essa carta é baixada pro Jarvis, ele não tem que pagar nada, e ele pode começar uma coleção com 1. Então tudo que tu não usar, basicamente, vai pro Jarvis. Isso aqui fica pra tua mão e tu faz isso 2 vezes. Então tu vai ficar com 4 cartas, né? Tu faria isso aqui de novo, ó. Tu ia pegar 3 cartas, tá? E escolher 2 pra ti e a outra vai pro Jarvis, abrindo já uma coleção ou entrando já numa coleção que ele tenha caso já for repetido. Então essa é a loja. Pessoal, o sebo funciona da seguinte maneira. Tu vai montar ele como se fosse um sebo para 2 jogadores, então tu vai abrir 3 cartas, tu vai ter 3. Nessa primeira aqui tu pode ter 2, nessa aqui tu pode ter 3 e nessa aqui tu pode ter 4. Bom, a tua vez vai ser normal, tu vai pegar, vai comprar uma carta e vai colocar em algum lugar que tu acha adequado. Na vez do Jarvis, tu vai revelar a carta e tu vai olhar. Essa aqui no caso é a Viúva Negra e ela tá aqui, ó, na segunda linha. Então tu vai colocar na segunda linha. Se não for possível colocar na segunda linha, porque ela já tem 3 cartas, tá? Tu vai colocar isso na menor fileira, que no caso é essa primeira aqui. Então, por exemplo, se tu tirou um Doutor Estranho, tu vai botar aqui. Se ele não puder entrar, ele vai entrar aqui na de baixo. Se tu tirou o Pantera ou a Viúva, tu vai botar na segunda e esses 3 tu coloca na terceira. Bom, aí é a minha vez. Por exemplo, peguei essa daqui, posso colocar aqui. É a vez do Jarvis. O Jarvis, ó, tirou um Pantera Negra. Já tá completa, vem aqui pra baixo. Aí, na tua vez, tu pode simplesmente comprar. Vamos dizer que o jogador resolve comprar essa linha aqui. O Jarvis vai jogar até completar, né, a linha. Por exemplo, essa daqui viria pra cá, né, e essa daqui vai vir pra cá. E o Jarvis sempre vai comprar a maior das linhas, a que tiver mais carta. Então ele compraria essas 4 e, de novo, tu vai baixar isso aqui direto lá pra coleção do Jarvis, tá?
Então, esse aqui é o sebo. Vamos então agora para dar uma olhada no site de leilão, como é que funciona. Pessoal, no site de leilão tu vai criar dois. Tu vai criar aqui, ó, um com 4 e outro com 3. E aí o jogador vai fazer o seguinte, ele vai escolher qual ele quer. Se ele escolher a linha que tem 4, ele, né, vamos dizer que o jogador é o verde, vai pagar 5. Se ele escolher a linha que tem 3, ele paga só 1. E aí a que sobrar fica para o Jarvis pagando isso. Se sobrou de 4, o Jarvis paga 5. Se sobrou de 3, o Jarvis paga 1. De novo, vai tudo direto para a coleção. Então, por exemplo, se o jogador pegou isso aqui para ele, ele vai pagar 5. Essa aqui sobrou para o Jarvis, a gente vai baixar direto na coleção do Jarvis. E esse daqui fica com 4. Certo? Então tá aí. Esse aí é o sebo. Vamos agora então para o último que falta, pré convenção. A convenção no modo solo, ela é organizada dessa maneira. Tu vai fazer o 5x5 e vai botar só uma carta no meio. E nessa fase o Jarvis não participa. Mas tu vai fazer de novo 4 vezes a ação. Tu pode mexer a carta, né? Como tu achar melhor. Daqui a pouco tu quer mexer essa carta aqui. Ou tu pode fazer isso aqui, ó, por exemplo, essa carta. Tu vai escolher uma linha, coluna e vai dizer, por exemplo, essa linha do meio, Homem-Aranha. E tu vai pegar todos os Homens-Aranhas daqui, por exemplo. Aí, na próxima rodada, tu vai poder fazer de novo, ó. Tu pode mexer uma carta e dizer, ah, por exemplo, Viúva Negra nessa coluna. Só que essas cartas, nessa segunda vez, vão ser descartadas. Então, elas vão para o deck da convenção. E tu vai fazer isso mais uma vez, agora, para coletar cartas. Então, por exemplo, tu pode fazer isso aqui, ser Homem-Aranha. E aí, tu vai pegar mais essas do Homem-Aranha. Vai poder fazer mais uma vez, não sei, talvez tu queira... Mexer essa carta aqui, tu não pode mexer, né? Porque ela tá presa, mas talvez tu queira aqui, se tivesse pensado melhor aqui, Homem de Ferro 2, elas são descartadas e todas as cartas que sobraram vão pro Jarvis. Essa é a variação, então, no modo solo da convenção. A parte de organizar a coleção, pessoal, é igualzinho o jogo lá de 2, 3 ou 4 jogadores, então não vou repetir aqui, não tem necessidade. Uma coisa que eu esqueci de falar é o seguinte... Sempre que tu baixar uma carta pro Jarvis, imediatamente tu atualiza ele na trilha dos destaques. Então, por exemplo, em qualquer uma das fases, na loja, no sebo, na convenção ou no site de leilão, quando o Jarvis ganha a carta, né, essa aqui no caso não tem, mas por exemplo, ganhou esse Thor aqui, primeira aparição, anda mais 3 aqui, em qualquer uma das trilhas a gente vai atualizando. E aí a gente vai para a pontuação. A pontuação, pessoal, é exatamente igual o jogo para... 2 jogadores, 3, 4 jogadores. Tu vai fazer a tua pontuação e vai fazer a pontuação do Jarvis. Quem tiver mais pontos, vence. Tu vai pontuar tamanho da coleção, variedade de coleção, o acervo também, uma coisa bem importante, tá? No manual saiu um errinho, na Ludopédia já tá corrigido, dizendo que não, que o Jarvis não tem acervo. Sim, o Jarvis tem acervo e isso aqui pontua. E as trilhas tá aqui, é a pontuação para 2 jogadores, as mesmas regras. Então tá aí, pessoal. Regras completas do Comic Hunters para 1, 2, 3 ou 4 jogadores. Espero que tenham gostado. Como eu falei na introdução, um dos meus jogos favoritos aí nacionais desse ano. Vale muito a pena. Valeu, até o próximo vídeo.